graus e 35 metros de altura. O farol foi feito porque o litoral do Maranhão é conhecido pelo mar traiçoeiro, de correntes fortes, bancos de areia e relevo submarino irregular. Por que, é que ele foi feito aqui tão longe do mar? Porque aqui foi o único lugar que eles encontraram terra firme para construir o farol.